Salve galera, tudo bem com vocês? Um abraço a vocês todos aí que estão acompanhando a reforma da lancha Marri no canal. Galera, hoje eu vou fazer um vídeo para poder explicar para vocês uma reação que houve na última demão que eu dei de gel no calado da lancha Marri, certo? Com base em uma informação equivocada que me passaram, a instrução equivocada, entendeu? Eu tô indo agora comprar mais gel coat na loja onde vende material e produtos para fabricação de peças de fibra, certo? E foram eles que me passaram. Eu não vou divulgar o nome da loja porque eu acho antiético, mas eu vou novamente pedir a informação. Vou deixar o celular gravando. Vou novamente pedir a informação para que eles me passem novamente a informação. E aí eu vou explicar a vocês onde foi o equívoco da informação que eles passam, da instrução que eles passam, certo? Então beleza. Daqui a pouco eu volto com vocês e vou explicar o que foi que houve na lancha, que eu vou ter que aplicar uma outra última demão, porque aqui eu dei como última demão, não serviu. Então eu vou aplicar mais gel no calado da lancha. Valeu? Até daqui a pouco. Obrigado a todos vocês que estão acompanhando. Valeu? Beleza, galera? Eu tô aqui na porta da loja. Eu vou adentrar agora para poder fazer o pedido do material e pedir aquela informação que eu falei com vocês. Valeu? Máscara de bolinha foi a mamãe que fez. Valeu? Vou ver se eu consigo gravar isso aqui. O celular vai ficar um pouco desfocado. Eu não vou deixar perceberem. Vou tentar evitar que percebam. Geralmente eu pego a mão, ela fica. Na hora que você abre o pacote, ela. Só tirar uma dúvida aqui rapidinho. Ele está querendo saber sobre a solução para a gramas ele usa no gel, não é isso? É, o menino falou 5 ml por quilo. Tem certeza? Rapaz, porque é o seguinte, eu usei lá nessa proporção e aconteceu que eu tive muita dificuldade para lixar. Eu tive que lixar com lixa seca e com água. A lixa pura não lixa. Hã? No caso, você quando passou o álcool também não? Não, foi só para pintura. Só para pintura? É. Aí o que acontece? Endureceu bem, né? Não, endureceu, mas agora para lixar ficou ruim. Ficou ainda meio peguento e ficou grudando, embolando na lixa, entupindo a lixa. Mas é por isso que eu estou perguntando para tirar a dúvida pelo seguinte, porque eu fui consultar, eu tenho uns amigos que trabalham nessa área. Aí eles falaram que é muito pouco, 5. Tem que ser 10, não mais. Rapaz, eu pesquisando na internet, eu procurei no YouTube, tudo, não achei nada. Só que aí porque eu estava botando solução de parafina, eu botei estireno parafinado. Aí eu consegui 2 sites que falavam que é para cada quilo 50 gramas. 50 gramas. É. Aí o que acontece? Eu peguei 100 gramas e fiz essa proporção. E aí sim, aí eu consegui lixar com facilidade e realmente deu aquele... Não ficou peguento, ficou liso, entendeu? Ficou liso, você passa a mão assim, escorrega mesmo, entendeu? Aí eu fiz essa proporção. Já os colegas falaram que põe tipo a proporção de, ao invés de botar 5, porque no caso 5 gramas daria 0,5%. Aí foi isso que eu fiz, só que aí não deu certo. Aí os colegas já falaram que eles usam 2%, 3%. Mas na internet, 2 sites que eu vi, eles usam 5%. No caso, para cada quilo, 50 gramas. Aí eu tô até falando aqui, porque tipo, até se alguém chegar perguntando, não fale que é 5 gramas não, que o cara vai ter problema lá. É bom perguntar. Entendeu? Eu mesmo tive problema, agora eu apliquei o gel pensando que era a última demão, agora eu vou ter que aplicar de novo. Tava com receio de que não fosse fixar no gel, né? Porque depois dessa demão de parafina não gruda mais nada, né? Mas aí eu fiz e coloquei na peça, eu tentei tirar com a espátula e não saiu, então ou seja, acho que não vai destacar. Eu só usei 10% do que deveria usar. Entendeu? E é um material que é um pouquinho caro. Pois é, galera, vocês puderam acompanhar aí na gravação do vídeo aí a conversa entre eu e um vendedor lá da loja de produtos de fibra, né? E vocês ouviram que a informação que eles dão lá é que se deve usar a solução de parafina 5 ml para cada 1 kg de resina. ou seja, 0,5%. Foi isso que eu fiz na lancha, só que eu tive problema para lixar e não deu o resultado prometido
pela solução de parafina. E aí eu pesquisei na internet, no Google, procurando por proporção de solução de parafina no gel coat. E acontece que não encontrei resultado nenhum. Aí eu me lembrei que a solução de parafina, ela é feita com um monômero de estireno. O que acontece? Eu pus lá para pesquisar, né, o monômero de estireno parafinado, e aí acabei encontrando em 2 sites, inclusive um tem um vídeo que um rapaz fabricante de prancha de surf. Ele explica que é 5%, ou seja, 5 ml para cada quilo se refere a 0,5%. Então eu acabei usando 10% do que deveria ter colocado de solução de parafina. Por isso que eu tive dificuldade para lixar, certo? E aí o que aconteceu? Eu peguei e fiz um teste com 100 gramas de gel coat e preparei na proporção que eu vi na internet, entendeu? Com 5% ao invés de 0,5%. E aí acabou dando o resultado que eu queria. Como eu expliquei lá na loja, ficou fácil de lixar, entendeu? Não ficou com pega, não ficou grudento, entendeu? Eu tenho certeza que quando polir vai ficar um brilho bonito e vai dar a proteção que a solução de parafina é feita para isso, né? Para dar uma proteção ao gel coat e a fibra, né? Proteção contra agentes químicos. Esses agentes químicos podem ser encontrados na água de rio, água de mar, entendeu? Ou até mesmo os raios UV, né? Podem prejudicar o gel coat sem a cobertura do gel com a solução de parafina. Sem contar que suja muito fácil, né? Se não tiver a solução de parafina, porque qualquer sujeirinha que tiver na água impregna no gel. E aí com essa solução de parafina ela vai evitar que isso aconteça. Beleza? Então é isso aí, galera. Mais tarde vocês vão acompanhar a aplicação da última demão, né? A lancha já está toda lixada. Já foi feito o reparo nos furinhos que apareceram. E mais tarde vocês vão acompanhar aí a aplicação da última demão de gel com solução de parafina na proporção correta. Então eu fiz esse vídeo aqui para poder ajudar alguém que esteja tendo dificuldade, que esteja batendo cabeça como eu bati em relação a isso, né? E como eu tive dificuldade de encontrar alguma informação no YouTube, então eu vou deixar esse vídeo aí para vocês e para mais alguém que achar interessante. Quem está acompanhando a reforma da lancha aí, tá vendo a batalha, quem chegou aí agora, certo? Para poder tirar essa dúvida. Gostou do vídeo? Dá um joinha aí, beleza? Vai lá, se inscreve no canal, pode dar uma olhada no canal aí, para se quiser acompanhar a reforma da lancha, ver os vídeos anteriores. Se gostar, se inscreve no canal e ativa o sininho aí para chegarem notificações dos novos vídeos, beleza? Desde já agradeço a todos aí e segue o barco ou segue a lancha. Vamos aí acompanhar essa aplicação do gel coat com solução de parafina na proporção correta. Vamos ver o resultado final. Valeu, galera. Até mais tarde. Então, galera, já deixei anotado aqui, próximo de onde eu vou fazer a preparação do gel. Para cada caneca eu vou usar 600 gramas, certo? Para cada 600 gramas eu vou usar, não vou botar 5%, eu vou botar um pouco menos por garantia, mas eu já fiz o teste de 5%, dá certo, ok? Então eu vou colocar apenas 4%, que vai ser 24 gramas. Se fosse 5, seria 30 gramas, ok? Então o que acontece? 30 gramas eu tinha usado na última demão, conforme a instrução de onde eles vendem, 3 gramas, apenas 10% do que seria. Por isso que me trouxe problema no lixamento, entendeu? Então eu vou deixar esse vídeo aí pra galera que vai trabalhar com isso aí, que quer fazer uma pintura com gel coat, quer dar uma demão e deixar um brilho, certo? Então, galera, para não bater cabeça como eu bati, já tô deixando a dica para vocês aí. São 5%. Eu vou pôr 4%, porque eu tenho alguns amigos que trabalham na indústria de fibra, né, e revestimentos, e eles me falaram que eles usam 3%, perdão. Então eu vou pôr 4%, vou ficar entre um e outro, vou pôr 4%. Do MEC, do catalisador, eu vou pôr 12 gramas, que é 2%. Mas na verdade, com a soma da solução
mais os 600 gramas, vai ficar 624. Então, os 2% vai para esse aqui, ó, 12 gramas e meia. Então é isso que eu vou usar essa proporção aqui na última demão de gel. E espero que agora fique tudo certinho como manda o figurino, valeu? Isso aí, galera. Vou dar um pause aqui para poder botar o próximo tempo para vocês acompanharem aí a parte da aplicação, valeu? Já eu volto. Aí galera, fazendo a mistura aqui do Geocoat com a solução de parafina. Quem não tá muito feliz é a mulher, que eu deixei a batedeira de bolo dela banguela. Valeu? Já eu volto com a aplicação do gel. One shot, one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment. Did you capture it? Just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, loud. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up. Daddies, he know he won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't matter, he's dope. He knows that, but he's broke. He's so stagnant. He knows when he goes back to this mobile home, that's when it's back to the lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better. The soul's escaping through this hole that is gaping. This world is mine for the taking. Make me king as we move toward a new world order. A normal life is boring, but superstardom's close to postmortem. It only grows harder, homie grows hotter. He blows, it's all over. These hoes is all on him. Coast to coast shows, he's known as the Globetrotter. Lonely roads, God only knows he's grown farther from home. He's no father. He goes home and barely knows his own daughter. But hold your nose, cause here goes the cold water. These hoes don't want him no more. He's cold product. They moved on to the next mo who flows. He knows dove and sold nada. And so the soap opera is told. It unfolds. I suppose it's old partner, but the beat goes on. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better. No more games. I'ma change what you call rage. Tear this motherfucking roof off like two dogs' cage. I was playing in the beginning, the mood all changed. I've been chewed up and spit out and booed off stage, but I kept rhyming and stepped right in the next cipher. Best believe somebody's paying the Pied Piper. All the pain inside amplified by the fact that I can't get by with my 9 to 5, and I can't provide the right type of life for my family. Cause man, these goddamn food stamps don't buy diapers, and there's no movie, there's no Mackay Pfeiffer. This is my life and these times are so hard, and it's getting even harder trying to feed and water my seed. Plus, see this order caught up between
Galera, alguns minutos depois de ter aplicado a última demão com a quantidade certa da solução de parafina adicionada ao gel coat, eu fiz um lixamento aqui, mas foi pouco tempo, foi só o tempo de limpar a pistola de pintura. E o resultado é sem comparação. Lixando na mão com a lixa seca de grão 220. Olha que eu tive dificuldade para lixar com a lixa de grão 80. Entendeu? Para vocês verem essa parte aqui, a porosidade é desse nível aqui, ó. Onde eu lixei. Ver se eu consigo focar aqui. Tá de noite, mas acho que tá dando pra ver. Aqui, a porosidade é nesse nível aqui. Beleza? Olha como ficou aqui. Mostrar a vocês o quanto que é rápido pra lixar na mão com a lixa de grão 220 seca. Obviamente eu vou usar a lixadeira orbital, mas aqui é só para fazer um teste. Movimento circular. Ok. E em poucos segundos aquela porosidade já foi toda quebrada. Praticamente toda quebrada. O resultado é muito rápido. Muito rápido mesmo. Entendeu? Isso aqui foi... eu pus um relógio regulador de pressão na pistola e acabou que criou líquido. Aí isso aqui foi um líquido que caiu aqui, escorreu, mas eu vou conseguir dar acabamento sem muita dificuldade. Aí. Na mão já baixou bastante. Imagine com a lixadeira orbital. Beleza? Isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Tudo de bom.